Então, estamos aqui hoje com o lançamento 2019-2020 da Mammute Sup Race 14 pés, tá? A gente veio com um trabalho novo. A gente começou pioneiro no Brasil com as SUPs, os races, só que como era feito em hand shape, sacou? A gente não tinha um padrão, eu consegui um desenvolvimento, mas a gente não conseguia manter os atletas e manter o nível das pranchas por causa do hand shape, tá? Então com essa reviravolta que o mercado baiano deu, com a Shape It chegando e trazendo um grande equipamento pra gente e o estudo que particularmente eu tive, e cursos e me aprimorei, eu venho agora com a 14 pés race, tá? Com essa transição aqui bem bujuda. Eu venho com um copy pitch não tão rebaixado, tá? E uma prancha que é mista, ela para andar entre no flat e no mais mexido, tá? Eu tenho uma transição aqui embaixo, que eu venho com um full concave, tá? E depois eu saio em V-bottom. A construção dela, do glass, tá? Eu tenho carbono nas laterais, tá? É uma prancha muito resistente, tá? E leve, tá? Então é uma prancha que tá saindo com 11, 12 quilos no máximo. Posso chegar um menos peso, mas em outro volume, em outras dimensões. Mas essa eu acredito que agora eu volto pro mercado com essa prancha, voltar a remar, voltar a ter destaque em nível nacional, como a Mammute sempre teve, a gente ficou afastado do mercado. Mas agora com a tecnologia não tem por que a gente voltar, então já com esse protótipo, já é uma prancha que está definida as transições da construção. E agora a gente vai entrar em taxa de testes e mais testes dentro da água para baixar tempo. Mas basicamente o projeto vai ser desse aqui.